Sabe uma coisa que eu queria entender? Por que que tem cachorro da mesma ninhada, os irmãozinhos ali, que um é tão pilhado e o outro é tão calmo, tão centrado, às vezes até de border collie, às vezes de Jack Russell, tem Jack Russell que é tão centrado. Me explica isso aí, por favor. Cara, te explico sim, só que antes eu queria te convidar para se inscrever aí no canal, que a meta é chegar em 10 mil inscritos até o final de 2021. Será que chega? Se você se inscrever, a gente tá mais perto disso, hein? Então, conta aí com a tua inscrição, que não custa nada. Tô de olho, hein, meu? Tô de olho, você tá se inscrevendo, hein? Olha lá, hein? Bom, antes da gente falar sobre isso, eu vou deixar nos cards aqui o vídeo sobre por que que Border Collie é um cachorro tão sensível e o vídeo, acho que é aqui desse lado, né? Sei lá qual é o lado. O vídeo de o que que é essa tal dessa energia. E aqui nesse vídeo eu vou dividir com você o tema que eu curto muito dividir lá no programa Melhor Tutor do Mundo, que é meu curso online, que eu, cara, explico fase a fase da vida emocional do cachorro, as áreas de foco de treino de cada uma dessas fases, onde os tutores têm que focar a atenção deles, o que que tem que ser evitado, o que que tem que ser buscado. Explico tudo direitinho. É um tema que, pô, eu curto pra caramba, estudo muito e busco dividir com simplicidade, mas sem perder o rigor que o assunto merece. E aqui eu quero dividir um insight bem rapidinho com você. Cara, por que que tem cachorro que é da pá virada, que é louco, pilhado, e por que que tem cachorro que é irmão e é centrado, calmo? Por quê? Né? Cara, qual que é o grande lance? O que que eu falei lá no vídeo da energia? Energia é o quê? Energia é decorrente de uma expressão emocional. Então toda emoção gera um nível de energia. O que quer dizer? Que se uma energia é de foco, ela tem que ser uma energia calma. Um cachorro pilhado não está focado. É, né? Um cachorro sentado olhando para você, aguardando liberação, ele está focado, ele tem um nível de energia mais baixo. Um cachorro que está assim, eufórico para brincar, pulando, ele está o quê? Com um nível de energia mais alto, porque a emoção é diferente. Não tem como um cachorro estar focado assim, né? Não dá. Quase que eu quebro o banco aqui, mas tudo bem. Então, esse é um primeiro insight aqui, só para resgatar o conceito. Mas o ponto todo da parada, da conexão da energia com a emoção, é que toda emoção produz um nível de energia. Então, eu posso ter na ninhada um filhote que é muito pilhado e um que é muito calmo. Qual é a diferença entre eles? A forma como eles enxergam o mundo. Esse cachorro que é muito pilhado, o que ele tá me dizendo? As coisas do mundo são todas muito excitantes. Não necessariamente boas, mas trazem uma energia muito intensa, trazem uma emoção muito intensa, que dispara um comportamento que você vê o cara assim o tempo inteiro, né? Tudo ele pilha. Né? Você chega em casa, o cara fica tão louco que ele até se mija. Chega 10 pessoas em casa, ele se mija 10 vezes. O que que ele tá dizendo? Cara, pessoas são um estímulo que trazem emoções muito intensas para mim, não necessariamente uma, mas algumas, inclusive, que me deixam completamente perdido e desestabilizado. Ao passo que você pega o irmão dele, por exemplo, ou uma outra raça de cachorro, e olha para as pessoas e fala: Massa, você gostaria de vir brincar comigo? Como que ele faz isso? Sentado olhando, balançando o rabo. Esse segundo cachorro tá te dizendo o quê? Cara, pessoas me trazem um nível de excitação que eu consigo manter um certo foco aqui, uma certa qualidade para interagir. Onde que você vê isso normalmente? Cachorros reativos, né? Cachorros reativos, cara, eles são cães que tudo no mundo, ou quase tudo no mundo, causa uma reação muito intensa. São os cachorros do Oscar, né? Aqueles cachorros que vê um olho. Meu Deus do céu! Vê um saco de lixo parado, aí o vento leve bate. Meu Deus, um saco de lixo se mexendo! Esses cães reativos, eles são assim. As coisas no mundo deles não são naturais, não são banais. Nada que ele percebe é um processo em que ele. Ah, interessante. Qual comportamento eu tenho que mostrar aqui para lidar com o mínimo de estresse possível com essa situação no futuro? Não, tudo é intenso. Tudo ele vai fugir, ou tudo ele vai na direção e sai pulando na cara das pessoas, ou ele vai atacar o saco de lixo. Não tem assim uma coisa que ele para e consegue se centrar para ter um aprendizado concreto. Por quê? Porque a emoção dele diante desse estímulo é muito intenso. Então ele enxerga tudo como algo que é eventual. Ao passo que o cachorro que é mais centradinho, as coisas dele, mesmo que sejam novas, são tipo banais assim. Ah, um brinquedo. Ah, legal, um brinquedo. Pra que isso serve? Então ele tem mais calma para interagir. Ele pondera melhor os comportamentos que ele vai desencadear. É todo um processo de autorregulação. Isso tem uma característica também neurológica, né? A amígdala, que reage de maneira mais intensa, a amígdala do cérebro, aquela paradinha que fica lá no cérebro, reage de uma maneira mais intensa, afetando todos os processos cognitivos e emocionais desse cachorro, vai desencadear processos comportamentais muito mais intensos. Ao passo que um cérebro que a amígdala reage menos, vai ter uma tranquilidade nos processos cognitivos e afetivos para que esse cachorro saiba ponderar, saiba medir melhor qual comportamento. É um senta, é andar na direção da pessoa, é parar e sentar, olhar para ela, é, sei lá, catar um brinquedo e levar na direção dessa pessoa. Esse cachorro avalia melhor as opções comportamentais que ele pode colocar em prática. Então, esse é o insight que eu queria dividir para você. Cara, isso aqui é tipo, meu, nada perto do que eu quero dividir com você dentro do programa Melhor Tutor do Mundo. E, meu, confere a barra de rolagem aqui, vou deixar o depoimento da Tati, que é minha aluna lá da mentoria, meu cachorro top das galáxias.
galáxias, para você entender um pouquinho da experiência desses alunos que fazem parte de um ou de outro programa. A mentoria, cara, a mentoria é sensacional, uma interação semanal comigo dentro de uma rotina estruturada, né? Dentro de um programa estruturado. E o programa Melhor Tutor do Mundo, ele te dá total autonomia para você saber onde focar, como focar, o que você deve fazer, onde você deve abrir mão. Então, experiências realmente incríveis para você que é tutor de cachorro e quer ser o melhor tutor do mundo. São esses dois caminhos aí. Assiste aí, depois me diz o que você acha. Abraço e até o próximo vídeo. Eu vou reforçar o que acho que a Carol tinha falado sobre a gente, a relação e como a gente se relaciona com o cachorro. Às vezes a gente pensa muito da forma humana, tipo, ah, ele está fazendo isso, é por conta disso. Eu acho que a questão de você prestar atenção e entender que você está agindo ali uma espécie completamente diferente da sua e com necessidades diferentes é muito importante. Às vezes a gente acaba ficando estressado e às vezes agindo de uma forma que ele nem entende o porquê que a gente está reagindo a ele daquela maneira. Eu sei que o Argus aí é muito bebezinho ainda, então praticar um pouco mais da paciência e dar um pouco mais de reforço positivo para ele entender o que ele está fazendo de certo e o que ele está fazendo de errado. Nossa, bem legal. Esse discernimento de fato faz muita diferença. Ainda mais por, enfim, né, a vida inteira ter tratado animal de forma ignorante, isso da minha parte, de não saber muitas coisas sobre a necessidade deles, de achar que é só ter e etc. Então eu tô aprendendo bastante coisa agora. Os termos apresentados são muito importantes e principalmente sobre reforçar os comportamentos positivos e também sobre tentar aí, né, separar o Thor dele. Mas é questão de paciência mesmo. Acho que por ser acostumada com o Thor, que é um porte pequeno, e a gente vê ele maior que o Thor, a gente espera que ele já esteja pronto para receber qualquer tipo de informação, que ele seja super obediente. Mas é questão de testar a paciência mesmo, a nossa, de exercitar a nossa paciência e tentar fazer tudo da melhor forma possível. Mas as coisas que você pontuou foi de suma importância, de verdade. Tipo, não tinha até então a ciência de que era tudo tão complexo. Porque é complexo. Não é tão simples só, tipo, não é como a minha vida inteira que eu só tive o cachorro ali no quintal e já era. Então, de fato, é muito complexo ter a consciência disso, além de ser... como é que fala? O correto, né? Uhum. Da importância para a vida ali do animal. Aprender que, de fato, as coisas não são tão simples. Mas foi muito importante, foi muito legal ter aqui.